Bom, marujos e damas, eu sou o capitão Jack Sparrow e estou aqui Vela Show, um dos eventos mais importantes da vela, aqui na Ilhabela, a ilha mais bela do mundo. Venha aproveitar as oportunidades de grandes negócios, quem sabe tirar uma foto com o pirata mais famoso do mundo. Bom, eu te espero, velho.